Olá, seja bem-vindo a mais um curso tutorial do Grupo Fotopro. Meu nome é Erika Dalbello e hoje vou apresentar para vocês o Lightroom CC. Nessas aulas você vai aprender a utilizar o Lightroom desde o início. Vou apresentar as técnicas e as ferramentas mais utilizadas do aplicativo, desde a importação, seja direto de um cartão de memória ou da própria câmera. Vamos ver maneiras práticas de organizar, localizar e visualizar suas fotos, através de metadados e diversos modos de classificação. Em seguida, vou apresentar o módulo Develop, ou Revelação, onde vamos fazer correções de exposição, como corrigir uma foto muito clara ou muito escura, trabalhar com cores, além de distorções de lentes, ruídos, nitidez, mostrando dicas e técnicas para extrair o máximo de suas fotografias. Você também vai aprender como ajustes localizados podem valorizar e enaltecer suas fotos, conhecendo a fundo como funcionam ferramentas fantásticas, como o Adjustment Brush, o Graduated e o Radial Filter. Além disso tudo, mostrarei as novidades significativas que o Lightroom CC trouxe em relação às versões anteriores, como criar fotografias panorâmicas e fotos em HDR sem precisar ir ao Photoshop. E falando em Photoshop, também apresentarei a interação desses dois aplicativos, quando utilizar um e quando utilizar o outro. E para concluir, vou apresentar como exportar suas fotos, seja para mídias sociais, para impressão, criação de fotolivros, criação de slideshows com música e muito mais. Mas afinal, o que é o Lightroom? Para que utilizá-lo? Isso é o que eu vou mostrar no próximo vídeo.